Bom, gente, vamos lá corrigir a questãozinha 9, uma questão muito bacana. Então, o que a questão contém para a gente? O Conselho Nacional do Meio Ambiente, CONAMA, estabelece os limites máximos de chumbo, cádmio e mercúrio para os familiares, pilhas e baterias portáteis, comercializadas critérios e padrões para o gerenciamento ambiental e adequado. Os estabelecimentos que comercializam esses produtos, bem como a rede de assistência técnica e autorizada, devem receber dos usuários as pilhas e baterias usadas para o repasse aos respectivos fabricantes ou transportadores, ou importadores. Então, do ponto de vista, a destinação final apropriada para esses produtos é. Então, veja que a questão está trabalhando com o quê? Com a reciclagem de pilhas e baterias. Tá? As pilhas e baterias elas possuem metais tóxicos, né? Como o mercúrio, por exemplo. O mercúrio ele é um dos elementos cancerígenos do ser humano, certo? Além do mais, nós temos aí também o chumbo, né? Nós temos a prata, que também são muito utilizados na constituição da pilha seca, que é essa pilha palito, né, que nós usamos no nosso dia a dia. Então, por isso é muito importante que a gente faça a reciclagem das pilhas. Então, nisso daí, o que ele está falando? Do ponto de vista ambiental, a destinação final apropriada para esses produtos é, então, letra A, direcionar as pilhas e baterias para compostagem. Gente, compostagem não seria a afirmativa correta. A compostagem ela não busca você pegar a pilha e reaproveitar. É um processo totalmente diferente. B. Colocar as pilhas e baterias em um coletor de lixo seletivo. Isso daí, por exemplo, você adicionaria um lixo, né, separado e colocaria lá pilhas e baterias. Muita gente iria fazer isso, mas a gente sabe, né, que muitas pessoas às vezes não sabem nem identificar ou ler aquilo, né? Então não garantiria aí um reaproveitamento dessas pilhas. C. Evitar enviar as pilhas e baterias usadas para firmas de recarga. Na verdade também não, né? Porque tem pilhas, né? Por exemplo, a pilha palito, quando ela acaba, ela tem que ser, né? Tem que ser decomposta ali, tem que reciclar aqueles materiais internos dela, né? Então ela não vai servir de recarga. Você pode até tentar forçar ali, mas não vai conseguir recarregar. Então aí tem que ser também não. Item B. Acumular as pilhas e baterias em armazém de estocagem. Isso daqui é a mesma coisa de jogar no lixo, né, gente? Então também não tem tanto favor. E letra E. Destinar as pilhas e baterias à reutilização dos seus componentes. Perfeito, né? Porque aí a gente reaproveita todos os componentes. Então, questãozinha de número 9 é uma questão, né, interdisciplinar. Sim, Guilherme, interdisciplinar em quem? Pronto, é uma questão interdisciplinar entre biologia e química. Ok? Então, o nosso gabarito para essa questão é o gabarito letra E. Valeu!